canal, meu nome é Thaís, seja bem-vindo. É, começando mais um vídeo aqui, gente, a gente tá indo pra Santos, no médico. É, meu marido vai passar pelo médico, porque ele teve um acidente há muito tempo atrás. Três anos atrás, né? Já vai fazer quatro já, em agosto. Nossa, passa muito rápido. Enfim, e aí ele tem que fazer alguns exames, na verdade ele já fez, aí agora ele vai passar pelo médico. Pra ver se ele vai ter que fazer uma cirurgia. E vamos ver, né? O que, que vai dar. É, eu vou mostrar pra vocês. E aí é aqui em Santos. Aí depois que a gente sair do médico, talvez eu vou dar uma voltinha pela praia pra mostrar pra vocês aqui como é que tá. Eu nem sabia que a gente tinha uma arena. É que tá tendo evento, eu acho. Chegamos rapidinho. A gente já tá chegando aqui no hospital, sei lá onde é que é. É no hospital, né? Ou é consultório? Hospital, mas... Clínica. Aí ele vai passar pelo médico pra gente saber se ele vai precisar fazer. Aí, gente, a gente vai ter que ver, né? Se vai fazer a cirurgia, por isso que ele vai na consulta hoje. Já é o quê? Acho que é a quinta consulta já. Eu tô vendo já tudo certinho que eu vou retirar a placa já. Fez mais de 2 anos de cirurgia, eu posso retirar a placa? 3. E eu tenho que fazer cirurgia de ligamento também depois no joelho. Então, tira logo a placa, né? É, então aí eles estão querendo tirar a placa porque o osso já calcificou. Já, tipo, grudou, né, amor? Já, é, agora a placa grudou não tá, no outro. Não tá servindo mais de nada. A placa. Aí a placa só tá servindo pra atrapalhar ele. A placa apita no. No banco, igual o pessoal fica sempre em dúvida. Não apita no banco. Não apita, não acontece nada, gente. Como é um aço cirúrgico, eu sinto assim um pouco de dor, né? Quando tá frio. Quando tá frio, assim, mudança de tempo, eu sinto na mudança de tempo, mas só não apita, não chega a apitar, não. Então, e ele tem também, gente, um problema no joelho devido a esse acidente. É, tem parafuso também no joelho. O joelho dele não dobra, né? Tipo, ele não consegue, tipo, se ajoelhar 100%, eu acho, né, amor? Precisa dar esse outro detalhe também. Precisa? Pô, é um problema na tua perna. Porra, caralho, não precisa dar esses detalhes todos. Vamos de passar esse calor todo assim, ó. Pessoas só sabem reclamar aqui. Parece gente. Que não, aqui parece que esqueceram a porta do inferno aberta, cara. É o calor. Se alguém esquecer aberta, por favor, fechar, né, mano? Aqui. A calor, mano. Você é louco? Gente, acabamos de sair da consulta. E o Bruno, tadinho, vai ter que fazer a cirurgia mesmo. Vou ter que internar, né, mano? Ver se pode. Fazer cirurgia, coitado. Pelo menos eu vou internar em Santos, né? Ser tratado igual gente. Eu não gosto já, o povo trata nós igual cachorro, né? O importante é que as pessoas param até pra você passar na faixa, né, amor? Vamos pro carro agora. Meu Deus, que calor que tá aqui. Pegando fogo o carro. Tá muito sol, gente. Eu vou lá na praia pra mostrar pra vocês depois que a gente voltar do outro lugar. Que agora a gente vai ter que ir lá marcar a cirurgia dele. Né, amor? Não, a gente vai autorizar, né? Ah, é autorizar. Autorizar aqui, é eles que vão marcar ainda. Ah, é verdade. Vai autorizar aqui, é pra ir marcar. Medo não tem medo, não. Não tá com medo de ir pro açougue? Não, medo não tem, mas lógico, se eu pudesse escolher não ir, né? Bom, eu tô querendo muito não, mas fazer o quê? Tem que ir. É, qualquer tipo de cirurgia. Resolver esse BO. É. Tem risco, né, amor? Qualquer tipo de cirurgia. Entendeu? Mas também, gente, o Bruno já passou por toda a cirurgia na vida dele que. É só mais um dia no hospital. Acho que tu já sofreu quantos acidentes já na vida? É um monte. Já quebrei só o fêmur, já quebrei 3 vezes. Ó, o fêmur? Só o fêmur. 3 vezes ele quebrou. Só o fêmur esquerdo, mesmo fêmur. O mesmo ainda. Imagina. Só o tornozelo. Quebrou o tornozelo também, gente. No acidente dele. A face, trinquei a face. É, no acidente que ele teve, devido a essa cirurgia que ele vai fazer pra retirar o ferro, ele quebrou também o tornozelo. É, né? O tornozelo também. Meu, o pé dele, gente, ficou pendurado por uma veia.
Imagina a sua situação no ar. Imagina a situação. Quem viu pessoalmente foi meu pai. Eu não tive coragem de ver. Mas ficou pendurado assim. Imagina o pé pendurado em uma vez. Então, gente, esse acidente do Bruno, ele quebrou o tornozelo, quebrou o fêmur, teve traumatismo craniano. Teve traumatismo craniano, né? Não. Sei lá. Teve. Ficou em coma. O que mais? Ah, teve hemorragia, teve parada. Enfim, eu não vou ficar dando muitos detalhes, não. Eu vou fazer uma pergunta pra vocês. Vocês querem que ele traga aqui o testemunho de vida dele? Porque, tipo, isso, na verdade, o que aconteceu com ele foi um milagre, sabe? Se ele tá vivo hoje, foi um milagre. E eu sempre falo pra ele, vamos gravar um vídeo falando do seu acidente, falando tudo que aconteceu e tal, porque isso serve como testemunho, né? E é isso, quem quiser, sei lá, comenta aí. Ou deixa bastante like. Quem sabe ele cria coragem pra falar sobre o acidente, né? Um pouquinho disso que aconteceu com ele. A gente tem muita foto de como que ele ficou. Tem foto de tudo, gente. Foi horrível o acidente dele. Eu não vou falar mais. Depois a gente vai criar coragem pra gravar. E é isso, vamos lá autorizar agora a cirurgia. Gente, é aqui que o Bruno vai autorizar a cirurgia dele. Ele foi lá sozinho, tô aguardando ele aqui. Tá muito calor, gente, fiquei aqui no ar. O ar tá ligado ali, ó. Graças a Deus. 2000 anos depois. Gente, a gente parou aqui pra almoçar rapidinho. Vou mostrar pra vocês o que a gente vai almoçar. Olha que delícia. Esse combo todo por R$28. Ó, vem o Danone ali. Danone não, né? Chocolate, saladinha, queijo. Ó, o do Bruno. Deixa eu mostrar. Então a gente vai comer. Parou aqui no shopping de Santos, porque o intelectual aqui foi comprar um livro. Eu vou mostrar pra vocês o livro, é bem interessante. Eu não tenho muita paciência não, mas ele tem. Não tem paciência pra nada. A gente vai lá na livraria agora, aqui no shopping. Deixa eu virar a câmera pra vocês verem. É uma das entradas do shopping. Gente, olha essa descida enorme do shopping. Deixa eu virar a câmera aqui. Estamos voltando do shopping. Por quê? Nossa, calma aí que a câmera tá suja. Por quê? Adivinha por quê, gente? Só tem burro agora, ninguém vai querer. Porque a loja fechou. Tinha uma loja dessa no Gonzaga, fechou. E tinha aqui no shopping também. Qual é o nome desse shopping? Praia Mar. No shopping Praia Mar também fechou. Por quê, gente? Porque ninguém quer ler, todo mundo quer ver as coisas na internet, eu acho, sei lá. Vamos embora. Gente, então, o nome do livro é... Isso é O Segredos da Mente Milionária. Segredo da Mente Milionária. Os Segredos. Os Segredos. A gente já indica, tá? É muito interessante. O Bruno leu uma parte lá. Quanto pra gente ler? Eu consegui ler 20 páginas, eu vou ver aqui o resto. Quer ir na praia, mas ele tá enrolando pra me levar, né? Só assim pra você sair do carro, né? Não. Será que eu vou sair sozinho? Gente, ela... olha que lindo. Nossa, não consigo olhar. Nossa, que calor, meu Deus. Pode sair do carro no carro disso. Tava no ar-condicionado, do nada. Inferno. Pô, parece que eu acabei de acordar e sair lá na porta de casa, sabe? Uhum. A sensação é essa, não pode ser. Meu, olha esse sol. Bom, qual que é o nome dessa praia? Eu não sei o nome da praia. Eu só sei que a gente fala que é a praia. Praia da Água Velha. Nossa, Água Velha? Praia da Água Podre. Da Água Podre de Santos. Olha aí, gente. E aí?
Daqui já tá bem pertinho da balsa também, né? Nada. Aqui é o último lugar que pode ficar de areia. Vocês acreditam que eu nunca fui na praia de Santos? Nunca. Nunca na vida. Olha lá. Deixa eu focar. Olha que lindo. Parece um quadro. Aqui. Então, eu nunca fui na praia de Santos. Tá filmando? Nunca, é. Nunca na vida. Eu vou marcar um dia pra vir e eu gravo pra vocês também. Olha isso, coisa linda. Gente, então, o vídeo foi esse. Vou terminar por aqui, porque agora eu tenho mais coisa pra resolver. Abaixa isso. Finalizado assim, gente. O Bruno vai fazer sim a cirurgia. É, infelizmente ou felizmente, né, amor? Vai ser uma coisa boa pra ele, porque vai tirar um ferro que tá ali pra nada, né? Só tá atrapalhando ele no frio, vamos dizer assim. Porque dói, às vezes fica dolorido, né, amor? O osso já tá 100%. E o osso... Bastante tempo. É, o osso já tá 100%. A placa é só pra colar certo o osso. Ah, então. É a primeira vez que ele quebrou a perna. Quer dizer, não é a primeira vez que ele quebra a perna, mas vai ser a primeira vez que ele vai tirar o ferro. E peçam aí nos comentários pra ele trazer o testemunho dele. Meu caso. É, sobre o seu caso. Testemunho dele, gente, porque esse acidente que ele teve há 3 anos atrás foi serve como um grande testemunho de vida. E é isso, não vou falar mais, que eu vou tentar convencer ele a gravar vídeo pra estar trazendo pra vocês. E é isso, um beijo, se inscrevam no canal e até o próximo vídeo. Tchau!